Olá, bem-vindos, bem-vindos, bem-vindos. Vamos para um vídeo que ele é uma crítica. Ocasionalmente a gente precisa criticar, né? A gente precisa ocasionalmente ser criterioso com as coisas. Isso é muito importante, muito importante. O Ocidente, ele aproveitou, ele buscou no Oriente muita informação. Nós temos técnicas e conhecimentos milenares. E como é próprio do ser humano, a nossa criatividade, a gente não só busca as coisas que a gente acha importante, que a gente acha que são coisas boas, que são coisas úteis, mas a gente adapta elas, a gente modifica elas, né? Ok. Algumas coisas são realmente passíveis disso, né? A gente pode pegar um conhecimento antigo, adaptar aos tempos modernos, né? Trocar um pouco a linguagem, atualizar a linguagem, né? Modificar alguma coisa para adaptar a um costume diferente, a uma época diferente, a uma cultura diferente. Isso é natural. Legal. No caso que eu estou trazendo nesse vídeo é a questão da meditação. Nós temos aqui no Ocidente, e pelo que eu leio há muitos anos já, isso não se vê no Oriente, a famosa meditação guiada. A gente tem, na verdade, aqui no Ocidente, tanta coisa chamada de meditação, que não tem nada a ver com meditação, mas a meditação guiada, ela é muito comum. Inclusive autores conhecidos, autores renomados, com muita informação, com muito know-how sobre isso, escrevem livros e embutem um CDzinho de meditação guiada. Meditação guiada é uma coisa do tipo assim, vamos sentar, relaxar um pouquinho, você pode deitar. Olha, sinta seu dedão do pé, sinta seus joelhos, sinta seu estômago. Agora imagine que você está andando por uma estrada deserta, no meio de uma mata esplêndida, cachoeira, o som dos passarinhos, blá, blá, blá. E vai. Isso, a meu ver, é uma vivência espiritual, uma vivência energética, uma vivência de um estado alterado de consciência, estado expandido de consciência. Algumas vezes é apenas uma música, com som da natureza, com som de pássaro, de água, alguma coisa assim, você fica ouvindo aquilo. Mas isso não é meditação. Isso não é meditação. Infelizmente, isso não é uma técnica meditativa. É uma técnica muito interessante, muito legal, muito útil, muito boa para relaxamento, para um estado de consciência expandido, para uma vivência realmente, vale a pena. Tem alguns que são muito bem feitos e que são muito legais. Tem alguns que vão apelar muito para o emocional e você vai se derramar em lágrimas e você vai ficar num mimimi emocional terrível. Não vai servir. Mas tem alguns que valem a pena. Como vivência. Como vivência. O Daniel Goleman, que ficou famoso aí pelo Inteligência Emocional, lançou esse livro aqui, A Mente Meditativa, e faz tempo. Paguei 10 reais de sebo. Machado, né? Esse sebo aqui de Blumenau é excelente, Book Center. Tem muita coisa boa. Falta e meio passo só para dar uma olhadinha. Esse livro aqui é de 88. De 88. Primeira edição dele. 1988. Daniel Goleman faz uma revisão da meditação. Ele faz um apanhado Oriente, Ocidente, de várias técnicas, de várias vertentes, de várias escolas, e traz para a gente uma informação muito, muito importante, muito atual, apesar de ser de 88, mas muito atual, de técnicas de desenvolvimento da meditação e de como que a gente pode conhecer um pouco mais disso, porque
Não basta você meditar, você tem que estudar a respeito, você tem que conhecer a respeito, porque outras pessoas já passaram por aquele caminho e deixaram um mapa para você, e esse mapa vai ajudar. Esse mapa vai te auxiliar a trilhar o caminho, né? Vai te dar alguns pontos de referência para que você não se perca, para que você não tente inventar a roda. A roda já foi inventada, então não adianta tentar inventar a roda de novo, não vale a pena. Então, esse livro é muito bom. E ele traz uma classificação da meditação. Pode ser dividida em três aspectos. Certo? Meditação. No final, a gente acaba praticamente numa. Todas as técnicas se resumem a uma. Um aspecto delas. Desses. Mas, no começo, e para a gente atingir determinados estágios meditativos, a gente precisa ter essa divisão. Ela vai auxiliar. Um estilo de meditação, e talvez o mais comum deles, é o de concentração. Nós temos como exemplo meditação gachô. Meditação gachô, as mãos ficam em prece no cardíaco, é ensinada nos cursos de reiki, mas está disponível para qualquer pessoa. E na meditação gachô nós temos esse ponto aqui, ó, os dedos médios, eles ficam se apertando para qualquer coisa que você pense, qualquer coisa que você ouça, qualquer coisa que você sinta gosto, qualquer coisa que você sinta no corpo, qualquer acontecimento que chame a sua atenção, você aperta os dedos. Então você faz esse movimento aqui, ó. Você concentra a sua atenção nos dedos médios. Existem outros estilos de meditação que usam a concentração numa imagem, num ser divino, numa chama de uma vela, num ponto na parede, centenas. Então essa é uma das formas de meditar. Concentração. Se você botar uma música, você está acabado, porque você não vai parar de apertar os dedos, porque a música está tocando o tempo todo. Então, meditação gachô com música é fora de cogitação. Meditação com música via de concentração não existe. Porque como é que você vai se concentrar se está a música o tempo todo no seu ouvido? O segundo caminho na meditação é chamado de atenção, ou atentividade. Atentividade. A gata aprontando ali. Atentividade. Você fica atento a alguma coisa. Não é muito diferente da concentração. Não é muito diferente. Mas aí, na atentividade, você tem uma liberdade maior. Por exemplo, você pode ficar atento ao seu corpo. Então você vai sentar ou deitar e vai ficar atento ao seu corpo. Um movimento involuntário, uma dor, um calor, uma pressão, um desconforto. Você vai ficar atento aos pensamentos, os fluxos dos pensamentos. Você não entra no pensamento. Você lembra de uma conta a pagar, você lembra do banco, você lembra da fila, você lembra da coisa. Você observa o pensamento e aquilo passa. Você não entra no pensamento. Você não fica pensando, meu Deus, eu tenho que pagar a conta, eu tenho dinheiro. Você não entra naquele divertimento mental, né? Você observa, você fica atento. Vem o pensamento de pagar a conta, depois vem outro pensamento do banco, depois vem outro pensamento, você vai observando. Você vai observando. E tem uma terceira via que é chamada de integrada, que ela mistura um pouquinho de concentração com atentividade. Então você vai ficar concentrado nos pensamentos, né? E vai perceber o fluxo, vai concentrar no corpo, vai perceber o corpo, assim por diante. Em cada uma dessas divisões a gente tem muitas técnicas, certo? Mas nenhuma delas contempla meditação guiada. Não existe isso. Meditação guiada não é meditação. O problema é que aqui no Ocidente a gente costuma, hoje em dia, chamar tudo de meditação. Se você senta para fazer um relaxamento, você está meditando. Se você fica ali cantarolando alguma coisa, você está meditando. Se você toma ayahuasca, você está meditando. Tudo é meditação. Esse é o lado ruim
de a gente pegar esse conhecimento de uma outra cultura, de um, né, de uma outra civilização, alguma coisa assim, e trazer para a nossa. Um outro exemplo que coloca bem, que vai ser tema de um próximo vídeo, que é mantra. No Ocidente, qualquer coisa que você fala três vezes é um mantra. Qualquer coisa que você repete exaustivamente é mantra. Coca-Cola virou mantra, porque todo mundo fala Coca-Cola, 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 é mantra. Mantra não tem nada a ver com isso. Mas, infelizmente, aqui no Ocidente, qualquer coisa que fala três vezes vira mantra. Qualquer lixo que a gente vê por aí vira mantra, porque repetiu três vezes, o pessoal, né, faz aquele auê todo. Então, com a meditação, também ocorre isso. As pessoas confundem, certo? Nós podemos chamar isso de uma tecnologia meditativa, todo um mapeamento do que acontece e até onde leva isso, porque outros seres humanos já passaram por esse caminho. E nós trazemos para a nossa cultura, enchemos de coisinhas e usamos os mesmos termos, usamos as mesmas palavras e nos referimos como uma coisa igual a outra. E no caso, a meditação guiada não é uma meditação guiada. O problema é que eu questionando isso, eu criticando isso, não vai dar em nada. Eu tenho plena consciência de que não vai mudar nada. Principalmente, como eu disse antes, existem pessoas famosas, escritores, estudiosos, que falam nisso e que oferecem um CDzinho de meditação guiada junto com um livro deles. Um livro, às vezes, até com um conteúdo técnico muito interessante. Mas já se popularizou, já se disseminou isso. Mas eu gostaria que esse vídeo auxiliasse aqueles alunos de Reiki que fazem comigo, algumas pessoas que têm atendimento comigo, para quem eu recomendo a meditação, para que não caiam nessa situação de colocar um CDzinho de música para fazer meditação. Não vai funcionar. Fazer meditação gachô com música não vai funcionar. Fazer meditação gachô num local ou começar ela num local muito agitado é terrível. Você sai com a mão doendo porque você aperta tanto o dedo, porque há tanta coisa chamando a sua atenção. É um teste fantástico. Eu gosto de fazer uma meditação no shopping. Eu sento num banco do shopping lá, aí no meio daquele burburinho, pessoal indo voltando, aquela música extremamente agradável no ambiente, e eu faço a minha meditação. Mas no começo foi terrível, foi complicadíssimo. Porque tudo isso aí afeta a gente. Até você chegar num ponto em que você consegue se abstrair dessas coisas todas, que isso tudo faz parte do ambiente, mas não te afeta, leva um tempo. Então muitas pessoas começam a fazer meditação e desistem porque acabam pegando uma linha que orienta incorretamente. A pessoa pensa que colocar um CD de meditação guiada, ela está meditando, e ela não está meditando. Ela está tendo uma vivência. Como eu disse, ótimas vivências, mas não é meditação. Então, como não vai adiantar eu brigar com isso, eu gostaria apenas que as pessoas que chegam até mim, que me vêm falando em meditação, né, buscassem realmente um conhecimento mais técnico, buscassem uma técnica como ela deve ser executada e ficassem mais conscientes desses aspectos, né? Ficassem mais atentas a essa situação toda, né, que vai se criando ao redor da meditação. Se a gente for olhar, vamos criar, principalmente isso, criar uma expectativa sobre o que é meditação, que vai ser frustrada logo adiante, porque você não vai seguir no caminho de uma meditação. Se você escolher um caminho da atentividade, por exemplo, existe toda uma série de técnicas e de cuidados para você fazer isso, que se você não seguir, você não chega a lugar nenhum. Você se ilude pensando que está meditando. Aí lá adiante, depois de 2, 3 meses, ou 4 meses, ou 1 ano, 2 anos, você se dá conta, não, mas o que eu estava fazendo não era meditação. Esse tempo todo eu estava me iludindo. Então, isso é complicado da gente lidar.
essa frustração numa expectativa e se achar que se está fazendo alguma coisa correta e não se está fazendo. Sempre serve para algo, sempre. Sempre tem utilidade. Esses relaxamentos todos, essas técnicas, mesmo incorretas, servem para alguma coisa. Mas desde que você esteja lúcido, desde que você esteja atento, desde que você estude, que você questione, que você observe as coisas e que você corrija o seu rumo para entrar nesse mapa, né? Seguir esse mapa das técnicas meditativas, que já foi feito, que já está escrito, que não tem muita coisa para ser inventado. O que tem é uma melhoria pontual, uma adaptação pontual, uma troca de linguagem, alguma coisa assim. Mas o mapa já foi feito há muito tempo. E está disponível. Esse livro, como eu disse, traz um apanhado excelente, uma linguagem muito acessível, não é uma linguagem técnica, não é uma linguagem cansativa, não é uma linguagem rebuscada que a gente fica, puxa, o que ele está querendo dizer? Não. Ocasionalmente tem algumas coisas, alguns conceitos que você vai ter que pensar um pouco mais, você vai ter que ficar, né, perder um pouquinho mais de tempo, investir um pouquinho mais de tempo. Mas no restante, é muito acessível e muito importante as informações que tem nesse livro, realmente meditativo, certo? Então fica essa minha batalha perdida. Né? As pessoas vão achar que estão meditando e não estão, vão continuar usando meditação guiada quando não é meditação, mas para alguns que, como eu disse, que entram em contato comigo, principalmente que fazem o reiki, no reiki a meditação gachô ela é fundamental, para que essas pessoas tenham uma informação correta, né? Sigam um caminho o mais correto possível. Tem outros vídeos no canal sobre meditação gachô, tem outros vídeos, né? Eu explico um pouquinho mais, falo um pouquinho mais, outros falando sobre meditação também de uma forma genérica, certo? Então era isso, pessoal. Era este o bate-papo de hoje sobre a famigerada meditação guiada, que não é meditação. Gratidão a todos.